Tati Girei, que é o React News! Agora vamos assistir aqui um vídeo de um desafio que tá bombando muito lá na gringa, que é o desafio The Floor is Lava, que significa o chão é lava. Então antes de começar, já desce aí e clica para se inscrever. E só os inscritos mais fodas, deixa o like agora no começo do vídeo. E confere também o segundo canal, tá saindo muito vídeo maneiro lá. E vamos começar em 3, e 2, e 1. Johanna. The floor is lava. Não! Foi lá, mano. Aí a pessoa tem 5 segundos pra poder subir em alguma coisa. Atolou no lixo. The floor is lava. Uou! 5. Dentro do supermercado. Não! Ele não vai subir. Johanna? The floor is lava. Next customer, please. Nossa! E agora? The floor is lava, get off! Well, there's brown, there's red, or hey, there's a color called the floor is lava. Oh, Jan. Oh, meu Deus, onde que ele vai? The floor is lava. The floor is lava. 5, 4, 3, 2, 1. Nossa senhora! Como eu tenho das malas? 5, 4, 3, 2, 1. Ah, já era, já queimou, já queimou, já queimou. Ryan. Yeah. The floor is lava. Oh no. Caralho. 3, 2. Easy. Got him. Mano, isso é muito genial. The floor is lava. No. Uma grade ali do lado, é só subir! Marra, baby, ela fez! Abra logo no carro, olha a grade ali! Fala! The floor is lava! Ai meu Deus! No lugar que não tem nada, eu vou subir agora! Vai subir na árvore! The floor is lava, Kylie! Nossa senhora, vem da loja de brinquedo! É um lava! Pink, Catherine, is the... E agora, e agora? Nossa! Olha, se derruba a prateleira, velho! Floor's lava! Ela pulou igual uma louca no meio das plantas! The floor is lava! Meu Deus! Nossa! Da minha prima volta, preso 7. Eita, sobe no carro. Nossa, o cara pulou pela janela do carro, velho. Que isso? Nossa, subiu na janela da casa. The floor is lava. Ah, tem um sofá, poxa. The floor is lava! Oh shit! Oh meu Deus, e agora? A cara pendurando na cesta. No. The floor is lava! Já sabe quem vai falar. Oh mano, oh man! A grade ali, gente, sobe! Ai, que aburrida. Okay guys, so I'm babysitting these kids, ready? Watch this. Hey guys! The floor is lava! Lava. Oh fuck. Not lost lava, each other. There's literally nothing. 5, 4, 3, 2, 1. Ah, you failed. Sorry. Failed. You failed. You failed. Mitzi, the floor is lava. 5, 4, 3, 2. Then, floor is lava. Vem do shopping, mano. Watch out, the floor is lava. Guys, the floor is lava. 5, 4, 3. Ah, mano, isso é muito bom, sério. Eu lembro que quando eu era pequeno, eu brincava disso com meus primos e sempre era muito divertido.
Tem uma vez que meu primo foi pendurar na árvore e o galho quebrou, ele caiu de cabeça no chão, nossa. E será que esse desafio vai pegar aqui no Brasil? Até hoje eu não vi ninguém fazendo. Mas é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem mais vídeos assim aqui no canal, deixe o like nesse vídeo pra eu saber e me fala qual outro que vocês querem que eu assista. E se você gostou, se inscreve no canal. Espero te ver no próximo vídeo e tchau!